Tá rolando. Hammond, você tá aí? Merda. Aguenta firme, Hammond. Não vou deixar você na mão. Não gasta essa visão.
Fora da pista! Ah!
abrigo em West Ridge? Eu tô indo pra lá agora. O golpe da Hammond falhou. Qual é o problema com o abrigo? Está em isolamento, mas tem alguma coisa errada. Vai dar uma olhada e depois me fala. Merda! Por que os surtos de zumbis nunca são simples? Suffered one zombie outbreak. If it happens again, will you be ready? White Rook is proud to introduce ZombieSafe for the forward-thinking consumer. Every ZombieSafe is equipped with sinks and low-flow toilets with independent water supplies. The fully modular interiors can be used to store weapons, precious jewelry, canned goods, family heirlooms, or can be furnished with all the comforts of home. ZombieSafe. For the forward-thinking consumer. Moving is hard enough without having to worry about the environment. When your life takes you to new places, we'll take care of your carbon footprint. Green Titans Moving Company. Because your home is our home. Your eco-friendly mover. Your home isn't a home, you'll just buy free tag. Ooh, free tag. Luxurious ottoman. How about a new comfy bed or always exciting swivel chair? Well, look no further. Just come to your nearest Freytag Furniture Factory and fill your house with the best value money can buy. Because we all know, your house isn't a home until it's touched by Freytag. Your home isn't a home until it's touched by Freytag. Swans are swimming, six geese are laying, five gold rings,
4 calling birds, 3 French hens, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the 9th day of Christmas, my true love sent to me 9 ladies dancing, 8 maids a milking, 7 swans a swimming, 6 geese a laying, 5 gold rings, 4 calling birds, 3 French hens, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the 10th day, my true love sent to me 10 lords a leaping, 9 ladies dancing, 8 maids a milking, 7 swans a swimming, 6 geese a laying, 5 gold rings, 4 calling birds, 3 French hens, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the 11th day of Christmas, my true love sent to me 11 pipers piping, 10 lords a leaping, 9 ladies dancing, 8 maids a milking, 7 swans a swimming, 6 geese a laying, 5 gold rings, 4 calling birds, 3 French hens, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. And finally, on the 12th day of Christmas, my true love sent to me 12 drummers drumming, 11 pipers piping, 10 lords a-leaping, 9 ladies dancing, 8 maids a-milking, 7 swans a-swimming, 6 geese a-laying, 5 gold rings, 4 calling birds, 3 French hens, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. Tinha uma abelha em você, então, de nada. Você voa! Come on, let's knock it off. Here's Santa.
trás! Here's one to gladden your honest jaw. Now I get thank you, Santa Claus. Ho, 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 wouldn't go. Ho, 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 wouldn't go. Up on the house, up. Click, click, click. On the chimney, with good Saint Nick. Oh.
Santa Claus. Down through the chimney, loads of toys. Home for the little ones, Christmas toys. Tentou fugir da frigideira e caiu no fogo. Eu pensei que você fosse do mal. Esse lugar está fora de controle. Eu tenho que chegar no alto e conseguir uma visão melhor. Ah!
Tomara que ele tenha seguro de vida. Se eu consigo dar um suco. Não ficou boa. Uau, cerca elétrica. Bom, eu tenho zero interesse numa desfibrilação grátis, mas obrigado. Não são zumbis. Brad, luzes laranjas piscando. O que significa? Modo de isolamento. Nada entra ou sai até que se reinicie o sistema. Tem um painel atrás. Aperte o botão de reinicialização e as portas externas se abrirão. Então é isso que eu tenho que fazer. Peraí, e quanto a Calder? Salvar Hammond não vai faturar aquele prêmio de jornalismo. É... Eu sei, Brad, só que eu devo uma pra ela, tá bom? Atravessa na faixa, filha da puta! This Black Friday, remember the kids.
Pop by one, get one sale guarantees you'll find dolls, costumes, and toys of all sizes for all the kids in the family. No! Ok, o que temos aqui? Abra de sésamo, otários. Sistema reiniciado, Frank. Entre rápido ou os zumbis vão chegar na Hammond antes de você. Ah, merda, eu não tinha pensado nisso. Hammond, estou aqui para resgatar vocês. Quantos zumbis entraram, cara? Connor? Ah, sei lá, mas eu vou cuidar de tudo. Brad, tem um monte de zumbis lá dentro. Não brinca, tem três portas. Você tem que fechar as três por dentro. Para com isso! Fecha-se pressa! Beleza! Avisa pra gente quando for seguro! Os zumbis não vão parar até as portas estarem fechadas. Attention. Shelter doors are open. Emergency override has been triggered. Attention. Shelter doors are open. This shelter is vulnerable. Cuidado, cara! And re-engage protection seals. Attention, shelter doors are open. Safeguards have been compromised. Attention, shelter doors are open. Emergency override has been triggered. Ah, até que é interessante. Attention.
Shelter doors are open. This shelter is vulnerable to breach. Attention! Shelter doors are open. Please close all doors immediately. Attention! Shelter doors are open. Remove all obstructions and re-engage the emergency seals. Attention! Shelter doors are open. Safeguards have been compromised. Na hora certa! Muito bem. O vazamento já era. Vamos limpar essa bagunça. Eu tenho que chegar até a Hammond. Refúgio é o meu cu. Esse lugar é a porra de uma ratoeira. Eu ia chorar de alívio, mas eu tenho que me concentrar e não me mijar. Deus, eu espero que a Raymond esteja bem. Como assim? Ela não tá aqui? O pessoal do Tom levou ela e a Jordan até a fazenda. Temos que voltar por ela, mas aqueles caipiras escrotos ativaram o isolamento. Eu vou conferir. Deixa o rádio ligado. Eu grito se achar alguma coisa. Valeu, cara. Que bom que você é um dos mocinhos. Ô, Frank, valeu por resgatar a bunda patética do meu namorado. A gente ainda tá... Fica quieto. Eu tô pensando nisso. Qual é, cara? Nós... Você tem que ver a Hammond. A gente deve tudo a ela. Se eu encontrar o Tom de novo, vou usar a caveira dele como uma bola de boliche. Garota, você tá puta com o Tom, não com o meu fêmur. Calma aí. Eu tô calma, babaca. Tá vendo essas mãos? Firmes. Isso é ridículo. Chakras.
This holiday season, celebrate with luxury. Our exclusive Memorial line of home furnishings combines comfort with 21st century nouveau dining. Caraca, parece que encontramos a mina de ouro dos podcasts. Verifique as coordenadas que te passei. Você não vai se decepcionar. Fine lingerie, every occasion. It's only after. Lingerie retailer offering undergarments, fitted bras, sleepwear, swimwear. Aí, Frank, é o seguinte: tem um maluco se escondendo num prédio por ali. É melhor eu investigar isso. Nós somos um jovem apóstolo, mas vê se fica esperto. Esses fazendeiros me dão muito medo. Mas que merda! Aqui diz que a morte rondava por estas colinas. Um homem acusado de matanças cruéis. Agora a alma dele vive, assim como sua vontade de rasgar. Sua presença sombria, anunciando o fim de Willamette. Nossa, isso nem é esquisito. Peraí! Quem disse que você podia dar uma festa? Cortar e dissipar! Isso! Lute! Lute e morra! Deixa comigo! Deixa comigo! Cortar e dissipar! Oh, o bebezinho está vindo chorar. Que maluquice é essa? Cortar e dissipar! Eu não tenho tempo para essa merda! Lá vem o rei do medo! Ai, caralho! Bosta.
Ah!
Essa caiu bem. Tá a fim de chorar? Vou te matar, idiota! Se protejam! Mas eu odeio! Odeio tudo isso! Ninguém aqui pediu um. Ai, se mexe! Uma droga de apocalipse zumbi! Então por que estamos matando uns aos outros? Você vai desertar então? Largar as armas e cair fora? Porra! O amigo é bom! Ei, idiota, pensa rápido! Tá pronto pra morrer? Hammond! Deixe de honra, não!
Aguenta aí, Hammond. Tô aqui pra salvar você. Porra, isso não sou. Você tá aqui? Isso é música? Vindo do armário dele. Isso é... Vários arranhões no chão. Secreta.
Espera, que merda é essa? Uma entrada secreta? É sério? Nada de Hammond. Mas talvez tenha uma pista de onde levaram ela. Chaves do Tom. Aposto que abrem qualquer porta do complexo. Kylie Hammond sentenciada à morte pelo crime de alta traição? Puta merda. Não tá certo. Não ficou boa. Mas o quê? Eu já vi isso antes. É o que esses mercenários malucos vestem. Leve os mascarados e me encontre na Kipax. Mascarados? Caralho, isso aqui é um fazendeiro maquiavélico. Quem sabe com um desses filtros? Então é assim que os malucos vivem. Brett, o Tom vai executar a Hammond. Ele levou ela para Kipax Cement Factory, em North Peak. Você está perto de lá? Eu não chegaria a tempo, Frank. Preciso conseguir evacuação do DCZ para os civis, agora que o Obscure saiu do caminho. Merda. Deixa comigo, então. Ora, vejam só. Frank West, o herói que Willamette merece. Isso. Um herói de merda para uma cidade mais merda ainda. Ficar de olho nessa figura. Ah, o que temos aqui? É, não se vê isso todo dia. Nada de Hammond, mas opa, macarrão instantâneo. Eu
Eu vi um monstro. Ele é real e... Ele é... Frank e Hammond invadiram a base do Obscurus e fizeram um estardalhaço. Então eu aproveitei a bagunça pra entrar também. O lugar... tava completamente inacabado. Com fios expostos e... cheirava... o monstro Calder. É diferente disso tudo. Eu quase me arrependo de não ajudar a Fontana a capturá-lo. Uma coisa é a deterioração, mas isso... O Frank não vai precisar de nenhuma ajuda pra transformar isso numa sensação midiática. É um teatro dos horrores. Isso vai ser interessante. Beleza.
foi mal. Ele tá lá! Nós não somos humanos? Ah! Não sacrificamos tudo para preservar os nossos? É o Tom? Parece que está vindo do telhado. Nós... tiramos de nós mesmos para que o grupo possa viver. E quem não aceitar isso? Bem, não é melhor que um zumbi. Hoje, julgamos os crimes de nossa antiga aliada, que planejava me destruir por... por ambição. Como uma semente crescendo das cinzas, nós levantamos nossa comunidade das ruínas do mundo antigo. Se eu sair agora, Hammond já era. Não estamos só construindo uma comunidade, estamos construindo uma nova ordem mundial! Puta que pariu! Se eu sair agora, Hammond já era. Se eu sair agora, Hammond já era. Precisamos nos proteger de todos que nos farão mal. Mesmo aqueles que chamávamos de amigos. Se eu sair agora, Hammond já era. Nos destruir não é melhor que um... Se eu sair agora, Hammond... E o que nós fazemos com os... Talvez eu consiga chegar lá por cima de um dos outros prédios.
Se eu sair agora, Hammond já era. Nossa perseguição será uma prova de fogo. Nós destruiremos aqueles que querem nos sair. Se eu sair agora, Hammond já era. Se eu sair agora, Hammond já era. Que? Caralho! Talvez eu consiga abrir caminho no braço. Yeah.
ter aberto a boca, aquele fraco de merda. A gente não vai chegar ao ponto de encontro. O Carlson já era. Eu não sei se... merda! Eu nunca enjoo dessa. Vocês são os piores zumbis, tipo os Hitlers dos zumbis. Jane, Hammond! Tom, não! Por conspirar contra seu senhor, olhe para mim! E se apropriar das posses e direito dele e tramar a morte dele! Você acha que é líder? Você não passa de um louco! Mas o que... Está doravante sentenciado à decapitação, de acordo com as leis! Seu louco! Ah! Yeah.
chega! Tô cansado! Pra quem me trouxe a cabeça dele? Vou te dar pesadelo. Eu não posso ser traído, Frank. Eu vejo tudo. Eles vão queimar a cidade. E somente meus seguidores vão renascer da cinza. Você tem um puta complexo de perseguição. Vamos acabar logo com isso. Nem se ela fosse uma lata de salsicha. Seja lá o que eu quis dizer com isso. Aqueles que ficarem contra mim terão uma morte prematura. Já começou a doer? Eu só tava tentando proteger vocês. Vocês são meu povo, precisam da minha proteção. Você chama isso de proteção? Você não entende. Olha, um pai, ele tem que fazer escolhas para os filhos. Às vezes... Legal. Toca aí. Vai, toca aí. Qual o problema? Porra, todo mundo toca. É o que tá pegando. Agora eu só preciso matar um fuzileiro robô zumbi e o Willamette voltará a ser o que sempre foi. Peraí, o quê? Então, tem um zumbi numa exo-armadura e... Ah, esquece. Eu preciso explodir um buraco no esgoto. Então tá, né?
podemos ajudar com isso, pelo menos. Eu vou mandar a Jordan para se encontrar com você. Obrigado, Hammond. Você é amiga para valer. Sabe, eu achei que você estava morta lá atrás. Você criou asas? Que nada. Tem um arpel. Uau, é mesmo? É isso aí. Nunca saio de casa sem ele. Legal. Eu gosto de você. É bom se apressar. A Jordan vai encontrar você lá. De testar. Eu tô seguindo de volta pro esgoto. O pessoal da Hammond vai abrir o caminho pra mim. Viu? Isso acontece quando você não é um escroto o tempo todo. Pena que você não tá vendo o dedo que eu tô levantando. Go!
Perfeito, perfeito! Frank, você vai ter a sua história. Você vai contar pro mundo. Yeah!
entrega especial, Frank. Eu fico surpresa em dizer isso, Frank, mas foi uma baita de uma honra. Que isso, um adeus? Você não vem comigo? Você disse que tem um zumbi numa ex-armadura lá embaixo. Tá doido? Usa a câmera pra encontrar o ponto fraco. Você já fez isso antes. Vai dar tudo certo. Beleza, Brad. Chegou. Eu vou atrás do Calder e vou pegar o disco rígido. Helicópteros de evacuação a caminho. Tem uma mensagem pra você. Oi, Frank. Alguém tem acessado os arquivos e eu desconfio que deve ser você. Então, se você encontrar meu corpo, me faz um favor. Tenta não marcar território. Mas que merda, Vicky. Posso botá-lo no rádio. De que adianta? A questão é, para federais como eu, não tem nada mais perigoso nesse mundo do que um jornalista que faria de tudo para acabar comigo. E se os dois estiverem trabalhando juntos? Porra. Acho que passamos disso. Veremos.
Bem, bombas onde vocês querem ser jogadas. Se o Calder não ouviu isso, pelo menos eu vou saber que ele é feio e surdo. Todas as ideias ruins, essa é definitivamente a pior.
sério? Mas que merda! Mas que grande merda! Transformado em zumbi em serviço, e agora todos os soldados dele, alguns que eram seus amigos, precisam caçá-lo como um cão raivoso. Eles não estavam felizes com isso. Eu encontrei anotações no escritório da Fontana. Ela não queria matá-lo nem entregá-lo para o Pentágono. Ela só queria curá-lo. Mas lealdade é um luxo. E para pagar por coisas luxuosas, você precisa de um salário. Tá escuro. Eu não tô diferenciando o meu cu do meu cotovelo. Puta merda. Eles estão dormindo. Frank, você tá aí? O que tá acontecendo? Silêncio, silêncio. Como eu desligo essa merda? Frank! A evacuação tá aí. Aguarde notícias. Não, não nada de notícias. Nossa Senhora Santa Querubita!
Natal, Feliz Natal! Eu disco rígido. Estou a caminho. Solicito remoção. Brad! Ah, merda! Daquele disco rígido e depois eu preciso sair daqui com o rosto inteiro. Brad,
Eu peguei o disco rígido. Estou a caminho. Solicito remoção. Brent! Brent! Ah, merda! De sacanagem comigo! Zumbis de fogo! Maldito zumbis de fogo! Irritante pra caralho! Não! Não! Eu prometi pra mim mesmo que eu ia morrer na TV! Ai, Deus! Eu não quis ofender! Merda, que zumbi rápido do caralho! Na capa do jornal. Frank. Oi. Me dá isso. Vai logo. Tem certeza? Anda. Beleza. Não vou deixar que venda isso a quem pagar melhor. Desta vez faremos o jeito certo. É, vai acreditando nisso. Se afasta do disco rígido. Agora! Foi mal, Frank. Tchau. E não tem mais minigolf? A Hammond precisava de mim. O tirano dela virou um psicopata. Então a gente derrubou ele e ela não deixou ele levantar mais. Em troca, Hammond me deu o maior presente de todos. Amizade. E o mais importante, uma bomba para abrir um caminho até o covil do Calder. O esgoto. O Calder e seu bando de zumbis inteligentes transformaram o esgoto em um tipo de antro de merda assustadora. E o próprio Calder... Pode falar. Seja lá o que se tornou, ainda existe um pouco de humano babaca psicopata lá. Claro que eu catei as evidências e caí fora. E nossa história podia terminar aí. Frank West, herói triunfante de Willamette. Mais uma vez. Vic, juro. Ladra. Piranha. Roubou minhas provas e apontou uma arma pra minha cabeça. E agora, ela vai ver. O que está acontecendo?
A Vicky roubou minha câmera. Ela está com as provas. O quê? Então pegue de volta. Ótimo conselho, Brad.